Salve, salve rapaziada! Muito boa tarde aqui, quem tá falando é Passarinho95. Chega mais, se inscreve aqui no canal do Farid, ativa as notificações, chama no like e tudo que a gente sempre pede aqui para vocês. Inclusive, acabamos de bater 186 mil inscritos aqui no canal do Farid, o que nos honra, o que nos orgulha e o que nos faz agradecer demais a vocês que fazem a parceria aqui com a gente, beleza? Gurizada! É, essa madrugada, uh, e o Grêmio acabou de, de emitir um comunicado uh, no grupo que tem com os jornalistas, por meio da sua assessoria de imprensa, em conjunto com o vice de futebol, Paulo Calef. Deu um susto, tá? Deu uma, uma confusão de informações hoje, porque o que, que aconteceu, tá? É, o Dr Paulo Calef, uh, ele, nesta madrugada, se envolveu em uma ocorrência policial. E aí gerou aquele bafafá. Pô, mas como assim? O que, que tá acontecendo? E aí, cara, todo cuidado nessa hora é pouco, né? É, começou a surgir boato, isso, aquilo. Então vamos aos esclarecimentos do Grêmio em conjunto com Paulo calef tá? Porque algumas fake news foram sendo distribuídas aí, foram sendo circuladas e não acreditem nisso. Vamos lá. O vice de futebol do Grêmio, Paulo Calef, vem a público esclarecer que, na madrugada desta sexta-feira, foi acionado por conhecidos para prestar auxílio em uma ocorrência policial na função de advogado das partes. Kalef também faz questão de destacar que não teve envolvimento na, na ocorrência, dedicando-se exclusivamente à elucidação do acontecido junto às autoridades. Então, rapaziada, uh, é isso que aconteceu, tá? É isso que aconteceu. Uh, inclusive, doutor Paulo Kalef não não tem nem, nem o que falar, né? Um homem íntegro, um homem, é, enfim, verdadeiro, não, não tem nada, não, não foi metido em nenhuma. Essa é a, a versão do que aconteceu, tá? Não vamos dar é, voz para boato, tá? Então o Grêmio e o Dr. Paulo Calef se manifestando atraver, através de um comunicado para a imprensa, tá bem gurizada? Foi só só um susto, não acreditem no que, no que divulgaram aí nessa madrugada, tá? Forte abraço aí arroba @passarinho95, valeu.